Aí aqui já é 110 automóvel e 90 vem com pesado, galera. SP340. E nós estamos chegando em Jaguariúna. Acesso a 5 km, circuito das Águas Paulistas, Pedreira, Saiam Par também, Serra Negra, Água de Lindóia, Lindóia. Olha lá, Lindóia 73, Água de Lindóia 78, Socorro 91. Minha cidade natal, galera, Socorro. Sou nascido lá em Socorro. Cidade maravilhosa, cidade turística. Busca aí, vizinho de saúde, mas graças a Deus eu tô na rua, amigão. Daqui a pouco eu sou comandante do Rojão Talento, né? 53. Esquece o comandante. Segundo, Fabão. Cidade muito boa, Jaguariúna também, hein, galera. Muito gostoso, hein? Pequeno que aí, mesmo de assalto, hein, mas tá bom, amigão. Graças a Deus, só vim os materiais, amigão. Alô, Vaninho. Galera de Patos e Minas aí, viu, Vaninho? Porto Vila 12. Jaguariúna, Serra Negra, galera. Pra você ver, é 100 por hora, os caras tá metendo o pé no freio pra cair pra 80, galera, ó. O que é a falta de atenção na via, ó. Tá vendo aí, você vê, ó. O que é a falta de prestar atenção no limite de velocidade da via? Se é um veículo pesado, corre o risco de passar em cima. É 110 por hora caminhão, automóvel. 110 por hora, ele meteu o pé no freio para passar 80 no radar. Isso é um perigo, galera. Não presta atenção na placa. Na placa que está no limite de velocidade. Aí quando chega no radar, eu falei, e agora? E aí agora o pisão mete o pé no freio. Olha só, além de toda a galera aí, grande vereador, seu Nascente, Miguel.